Na dúvida em qual fone Bluetooth comprar, neste vídeo vou mostrar o comparativo entre esses dois fones. Se você quiser comprar qualquer um desses modelos, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. Este é o fone Halo X1 Neo e este o fone Halo MoniPods. Eu já gravei o review completo e também o comparativo desses fones com outros modelos. Veja os vídeos no canal Mozuka, já chegue nesse vídeo deixando o seu like, inscreva-se, ative as notificações e participe nas nossas redes sociais. Assim que tem mais novidades, promoções, lançamentos, eu aviso vocês lá e vamos ver a diferença entre eles. Olha a diferença dos fones. Eu achei o material da case do fone Halo MoniPods melhor em comparação com o fone Halo X1 Neo. Os dois fones contam com conector USB-C para carregar a case. Olha a diferença dos fones. Os dois fones contam com touch. Eu achei o material do fone do modelo Halo MoniPods melhor em comparação com o material do fone do modelo Halo X1 Neo. E esta é a diferença entre eles. Sobre o Bluetooth, o fone Halo X1 Neo tem Bluetooth 5.3. Já o fone Halo MoniPods tem Bluetooth 5.2. Eu achei boa a qualidade do Bluetooth dos dois fones. Os dois fones conectaram rápido no smartphone, o som não ficou falhando, não ficou cortando. Você consegue utilizar por aproximadamente 10 metros. Depende bastante do ambiente, se tem bastante porta ou parede na frente. Eu achei boa a qualidade do Bluetooth dos dois fones. Olha a diferença dos fones. Este é o fone Halo X1 Neo, fone do lado direito, e este, o fone Halo MoniPods, fone do lado esquerdo. Assim que eu coloquei os fones no ouvido, eu achei que os dois ficaram fixos. Posso mexer que os fones não caem. Olha a diferença entre eles. Os dois fones contam com touch. Os dois fones não têm borrachinha, não abafa o som. Eu achei o fone Halo MoniPods mais confortável no ouvido em comparação com o fone Halo X1 Neo, e esta é a diferença entre eles. Sobre a bateria, o fone Halo X1 Neo, você consegue escutar aproximadamente 5 horas de música contínua, depende do volume, e a case tem 310 mAh de bateria. Já o fone Halo MoniPods, você consegue escutar aproximadamente 6 horas de música contínua, depende do volume, e a case tem 310 mAh de bateria. Esta é a bateria desses fones. E agora este som que você está escutando aí são dos fones Halo X1 Neo. Estou com o fone aqui no ouvido. Estou tentando mostrar para vocês um pouco a qualidade do microfone deste fone. E agora este som que você está escutando aí são dos fones Halo MoniPods. Estou com os dois fones aqui no ouvido e estou tentando mostrar para vocês um pouco a qualidade do microfone deste modelo. Sobre a qualidade de som, o fone Halo X1 Neo, eu achei que tem um som alto, bons agudos, mas não conta com muitos graves. Eu achei boa a qualidade de som deste fone pelo preço. E também achei muito bom o tempo de delay deste fone com o modo de baixa latência ativado. Já o fone Halo MoniPods, eu achei que tem um som alto, bons agudos e um pouco de grave. Eu achei a qualidade de som deste fone melhor em comparação com o fone Halo X1 Neo. E também achei bom o tempo de delay deste fone. Agora eu vou tentar mostrar um pouco para vocês a qualidade de som e o tempo de delay desses fones. Agora o teste de delay em games. Abri o PUBG e vamos ver o teste com o modo game desativado.
Agora com o modo game ativado. Agora o teste de delay em um vídeo no YouTube com o modo game desativado. Seja bem-vindo ao canal Mozuka. Neste vídeo vou falar para vocês os melhores smartwatches da marca Halo, na minha opinião. Agora com o modo game ativado. Review completo. Se você quiser saber mais detalhes, vou deixar algumas sugestões nos cards. Agora eu vou mostrar para vocês o teste de delay aqui no PUBG. Agora eu vou mostrar para vocês o teste de delay em um vídeo no YouTube. E olha o que chegou aqui, o fone Halo W1, novo fone da marca que eu quero mostrar para vocês neste vídeo. Eu achei o fone Halo MoniPods melhor em comparação com o fone Halo X1 Neo. Eu achei muito bom o material da case e também o material dos fones. Eu achei bonito o design dos fones. Achei a qualidade de som deste fone melhor em comparação com o modelo Halo X1 Neo. E também achei bom o tempo de delay deste fone. Já o fone Halo X1 Neo, eu achei muito boa a qualidade do Bluetooth deste modelo. Ele conta com Bluetooth 5.3. Se fosse para mim dar uma nota de 0 a 10, eu escolheria a nota 7,5 para o fone Halo MoniPods e a nota 7 para o fone Halo X1 Neo. Comenta aí o que você achou de cada um desses fones. Se você quiser comprar qualquer um desses modelos, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. E é este o comparativo entre o fone Halo X1 Neo e o fone Halo MoniPods.